André Lopes Filmagens. Alf Cobertura de Eventos. Vem a Cavalgada Sertaneja. Cavalgada Sertaneja, 12ª, aqui em Conceição do Goité. Realização, Marquero Carneiro. Aretito! Ô, Cláudia, o trio entra à direita. O trio entra à direita. Lá, mais à frente, ele entra para a área central do parque. Todos os vaqueiros podem entrar, tem água. É. Agora, a área de trás da festa, os cavalos não podem entrar. Pode entrar lá para o fundo, tem área para todo mundo, tá certo? Certinho, e a gente agradece a compreensão dos amigos vaqueiros e agradece mais de já pela presença. Mais do que tudo, pela presença brilhante deste evento, completando hoje 12 anos de sucesso com a nossa vaqueirama coitense. E nada melhor do que entrar aqui no Parque Auro Carneiro, ouvindo a voz desse que é sucesso no forró, São Zé Rasgada. Esse que fez parte da nossa história dos 12 anos de Cavalgada Sertaneja. Zé Simo Apoiador e Puideraldo conosco. Cavalgada Sertaneja, 10ª Cavalgada Sertaneja. Olha que menina linda. Aqui nossa Cavalgada Sertaneja, nosso amigo Aurinho de Juíca. A presença de todos, registrando os momentos mais especiais da nossa cidade, cultura sertaneja, cavalgada. Olha, vaqueiro, tchê. A mandar um abraço para Aurinho de Juíca. Cobertura do nosso site www.alfcoberturadeeventos.com. E você
Tempestade aprovada. Daqui a pouquinho no nosso site, as melhores imagens da Cavalgada Sertaneja. Acesse nosso site www.alfcoberturadevento. Mulher bonita, cavalo e peão não falta. Tchê, tchê, tchê. Ó o vaqueiro aí. Ô, barba bonita. Eu digo só preparado. Vou chegando e vou dizendo. No Parque Auro Carneiro tem festa de cavalgada. Lhe digo que sou assim. E o povo está ouvindo. E o resto das cavalgadas. Oi. Na festa da cavalgada vi um com toda emoção. Faço verso de rodeio, esta é minha profissão. Na cava sertaneja sempre arrumo uma paixão. Ei, nesta é sempre traição. Vou lhe dizer como eu sou. Que eu vim lá de Quijingue, meu abraço eu te dou. Quem gosta de cavalgada, vou lhe dizer sim senhor. Que eu sou daquele vaqueiro, me contrate que eu vou. Ei. A motoqueira vaqueira ali, hein? Essa? Pega boi, viu? Vou seguindo e preparei no clima da difusão. Eu digo para o cavalgar entrou no Parque Auro Carneiro. De peleiro e de gibão, galego lhe diga eu quero. Se você quiser eu quero. Não gosto da profissão. Se você quiser vaqueiro. Alfa cobertura de eventos aqui no Parque Auro Carneiro. Uma das maiores cavalgadas sertaneja. Já se tem mais a Auro Carneiro, cavalgada sertaneja. Uma das maiores cavalgadas da região cisaleira, aqui do nosso amigo Aurinho de Juíca. A nossa homenagem especial ao herói do sertão, do Gibão, ao meu amigo André de Manazinho, meu irmão, que chega na casa dele, 4 horas da manhã, a gente vai comer. Falando o dono da cavalgada sertaneja, nosso amigo Aurinho de Juíca, no Parque Áureo Carneiro. Porque um amigo verdadeiro, ele é igual ouro, ele não muda nunca. O amigo verdadeiro pode passar 50, 70, 100 anos, estando vivo, ele não muda com seu amigo. E os nossos vaqueiros encorados. Este ano, seu João, meu amigo Benedito, João, Diógenes, Zé Luiz e Nery Vaqueiro. No cartaz tem para primeiro a terceiro lugar. Mas este ano não tem nem primeiro nem sexto lugar. Todos vocês são campeões. Todos vocês vão levar para casa um carneiro. Tá bem? Todos. Todos vocês são primeiro lugar. Porque eu amo vocês, gosto de vocês. Valeu, valeu, Aurinho de Juíca. E a festa, a cavalgada sertaneja. Passar de palmas para os nossos vaqueiros encorados aí. A cavalgada sertaneja, o vaqueiro está em primeiro lugar. Agora, meus vaqueiros. Adriano Manezinho. O grande homenageado do nosso evento. Ele, este homem, André do Brasil, levante seu braço para o pessoal que não conhece saber quem é André do Brasil. Então, pessoal, foi registrado aqui a cobertura André no nosso Brasil, site. Aurinho de Juíca, aquele abraço. Festa maravilhosa. Tchê, vamos postar, galera. E acessar. André do Brasil nunca vestiu seu irmão, Roquinho, Xixa, da Malandra. Para ir buscar o boi e voltar a ser boi. André Morezinho foi que é vaqueiro. E quando o fazendeiro tirava o seu gado, um ano, uma boiada, e corria o boi e ficava na caatinga, no outro ano tirava outra boiada, esse mesmo boi ninguém pegava. Este aqui é o vaqueiro que ia buscar esse boi. E falava para o dono: eu vou buscar. Agora, nem que seja carne, ele vem. Porque se eu ir buscar, ele vem. Então, André do Brasil, você merece uma grande homenagem. E eu tenho orgulho e alegria de fazer esta homenagem. E nós vamos ouvir as suas palavras e um apoio futuro de André do Brasil. Eu me sinto orgulhoso de ver um dia desse, a gente estar aqui, dizer que meus amigos, você, Aurinho,
Só não vi se não der certo. Mas se der certo, e aí vou dar uma boinha para meus amigos. Vai cantar? Grande André, e os nossos, você vai ali, coloca o seu cavalo junto com os outros pra gente fazer uma filmagem bonita. E os nossos apoiadores, cada um vai fazer. Pessoal da Alf, cobertura de eventos, aqui presente nos 12 anos da Cavalgada Sertaneja em Coité, cobrindo a maior e melhor festa de Cavalgada da Bahia. Muita mulher bonita, vem pra cá, vem curtir, emoção do vaqueiro em Coité. André Lopes Filmagens. Alf Cobertura de Eventos.